is it that has made you so downhearted? From what do you run? Run? Me? How rude! Nothing would make me run. Bem, e tá aí o grande clima de vento, Sylph. Sem perder tempo, né? Mas o que eu quero é ver é o seu coração, não a sua força. E a gente acaba lutando do mesmo jeito. Tá, a gente vai ver nosso coração lutando, né? Tá bom, acho que é uma forma também de ver. Aí, ele teleporta, isso faz ele um alvo meio difícil de se acertar. Aí, morre logo, pronto. Ah, beleza. E olha quem está aí, o Kyo, ele voltou e é por isso que o Quick estava tão agitado. E aí galera, beleza? Bem-vindo de volta ao canal Nave, muito bem, já estamos de volta com mais um vídeo de Tales of Eternia. No vídeo de hoje eu iria começar a fazer algumas coisas aqui que são relacionadas à sidequest, mas a gameplay que eu estou vendo e o fato que eu estou olhando discordam entre si, onde você tem que começar a fazer a sidequest e a seguir com a história, beleza? Eu então resolvi seguir o FAQ que eu estou olhando nessa parte do jogo. Beleza, então eu vou seguir com a história nesse momento. E é claro, vou aproveitar para fazer algumas coisinhas extras pelo caminho. Bem, eu dei uma treinada. Todo mundo aqui está no nível 35. Eu também aprendi um monte de skills. Com o Reed eu tenho Tepet Strike, Demon Twist. Acho que Demon Twist na New World vocês já tinham visto já. Mas eu também aprendi Mega Sonic Thrust e Spiral Attack. E com a Farah eu aprendi aqui Mirage, que faz ela dar evasão. E descendo aqui Super Sonic Fist. Maravilha! Então tô ficando bem, bem forte muito, muito cedo no jogo, com certeza. Então, muito bem, antes de seguir com a história, vamos entrar aqui na cidade de Baroli, que eu tenho assuntos inacabados aqui. Tudo bem, eu tô aqui com o meu Dark Ball, como vocês estão vendo, porque eu fico usando pra treinar. A gente vem aqui, ó. Olha quem apareceu aqui, aquele garotinho que causou encrenca pra gente, o ladrão, o ladrãozinho. Muito bem, vamos atrás dele agora pegar esse safado aqui. A gente desce aqui. Ele vai estar aqui, ó. Só clicar aqui. Tá, vou te pegar, danadinho. Vou te pegar. Tá? Não vai escapar de mim, não. Tá, agora desce aqui. E entra aqui dentro. Aqui vai ser bem difícil de achar ele, mas vocês estão vendo uma coisinha aqui, não é? Aí você clica aqui, ó. Aí acha ele de novo. Chamou a Farah de velha. Olha, né? Tá insultando ainda, é coisa que criança faz. Ai, ai, ai. Tá bom, acho que vai escapar da gente. Ele acha que vai escapar da gente, mas não vai não. Então, bora subir aqui. Ah, e aqui. Ah, e vindo pra cá. Ah, ele vai estar aqui, aí que você clica aqui. Tá, e agora é só ir atrás dele e apertar X que você pega ele. Pronto. Isso. Agora você já era, meu querido. Chamou ela de velha de novo. É, você não se chama. Não se chama a garota de velha, meu querido. Agora melhorou. Chamou ela de senhorita jovem, tá? Ah, muito bem, o que a gente vai fazer com ele? A Farah, ela não quer entregar pra... Ele quer entregar o cara lá pra... O cara que deu problema lá na loja. Então ela falou: ah, acho que você pode ser tipo um saco de pancada pra testar meus novos... Minhas novas habilidades, quem sabe? Mas ela só tá brincando. O que que ela vai dizer é que... Ela quer que ela... Que ele devolva tudo que ele roubou no futuro e que nunca mais vai fazer isso. E que depois vai querer ajudar os outros, esse tipo de coisa. Por que que eu estou fazendo isso? Você me pergunta. A resposta é bem em breve, porque você não vai ganhar nenhum título e nem nada com isso aqui, mas você vai ganhar um item muito interessante. Se a gente vir aqui, a gente desce aqui. O garotinho tá lá, só falar com ele mais uma vez e você sai da minha frente, por favor, obrigado.
Maravilha! Aí ele vai dar aqui, ó, o itemzinho pra gente, ó. Que não é um itemzinho nada mal, Running Bottle, exatamente. Deixa eu ver aqui, ó. Vou usar agora, cadê? Reverse Doll, quero fazer outro Sephira, maravilha. Agora eu tenho dois. Agora deixa eu ver aqui, equipe Fara. Bem, vamos no lugar dessa Chief Cape mesmo. Cadê Sephira? Eu quero ver se esse item aqui é cumulativo. Tipo, você tem dois personagens equipados com Sephira, você ganha mais itens. Eu quero mais dinheiro, melhor dizendo. Eu vou testar isso agora, beleza? Tá, eu acho que não tem mais nada pra fazer nessa cidade não. Ótimo. Agora, outra coisa que eu vou fazer aqui extra, vamos pro Aerial Board. Você vem pra essa direção aqui, ó, sem erro. Aí, aperta a bola, entra aqui. Aí você vem aqui, tem essa moça que vende morangos. Deixa eu ver, 10. Não posso levar 10, tá? Posso levar 6? Tá bom, então me dá aí os 6, então. Beleza, então se você quiser morangos para fazer esse soft cake aqui, é aqui que você vai vir, beleza? Só contornar a parte do rio aqui no lado da cidade de Barulho que você encontra ela. Fácil, fácil, sem nenhum problema, beleza? Então se você quiser renovar seu estoque de morangos, é aqui que você vai vir. Tá, e vai vir batalha daqui a pouco, porque eu ainda tô com um Dark Ball. Opa, não veio ainda não? Tá bom. Agora eu vou pegar uma lens, e depois que eu pegar essa lens, eu vou seguir com a história. Essa batalha é nova, vocês não viram ainda. Toma aí, ó. Muito bem. Eu vou ter que mandar mais ou menos nessa área aqui, rumando para o norte. Aí eu venho mais ou menos aqui, ó. Aí se você ajustar a câmera, você está vendo que a direção que está rumando é norte. Aí você contorna mais ou menos essa área aqui. Você passa por esse morrinho aqui que tem tudo verde. Segue adiante para cá. Aí quando você chega aqui, nessa parte onde tá meio bege, meio verde, você vem pra cá, beleza? Aqui vai ter uma área bem aqui. Que aí vai ter a lens aqui, beleza? Aí vai ser a nossa lens número 19. Nem demorei pra achar tudo que eu queria nesse vídeo aqui. Ótimo! Agora sim, a gente vai rumar para a cidade de Shambard, que é o nosso próximo destino. Então, deixa eu ver aqui, mapa de Infiria, Shambard, bem aqui. Deixa eu ver que direção eu tô seguindo, indo por aqui. Estou me aproximando, ótimo. Vou andar mais um pouco só para ter certeza e usar o mapa de novo. Isso, maravilha. Agora eu tô certo de que eu estou indo pro local certo. Então é só surfar aqui pelo mar que você não vai ter nenhum problema em achar a cidade. Beleza? Fez esses dois negocinhos aqui. Você vai rumar de Shambard seguindo essa rota aqui. Beleza? Não, muito difícil, né? E temos um navio aqui, ó. Oi, oi, oi. Eu sou um gigante aqui pegando vocês. Ah, muito bem. Então, bora seguindo aqui. Eu espero que o meu Dark Ball já tenha acabado, né? Tá, deixa eu ver aqui. Tô perto, mas até falta um pouco. Tá. Tem que contornar essa ilhazinha aqui.
Deixa eu ver. A cidade vai estar mais ou menos ali, ó. Bem aqui. Ótimo. Agora podemos entrar na cidade desértica Shambat. E galera, eu tive uma preocupação com essa cidade em particular, porque eu ouvi dizer que caso você jogue esse jogo no emulador, que é o meu caso, esta tela estaria totalmente preta. Ainda bem que eu tô conseguindo fazer aqui numa boa, galera. Ainda bem mesmo, até porque eu troquei de emulador para poder jogar esse jogo aqui. Antes eu usava o ESPX, agora eu estou usando o DuckStation. E o DuckStation parece ser realmente um emulador de PlayStation 1 muito, muito bom. Então caso você queira jogar jogos, pegue esse DuckStation aí que tem atualização regularmente. E parece que você não vai ter problema de emulação e nada do tipo. Estamos aqui na cidade, que é quente pra caramba. Parece um deserto aqui. Então, muito bem. A Meredith parece que está sentindo um pouco de tonteira, porque ela não está acostumada com um local quente. O clima em Celeste é diferente. É um local mais escuro. E esse cool aí não quer dizer legal não, tá? Quer dizer frio, é um mundo frio, bem, bem frio. Então, beleza, a média falando que a gente deve visitar Celeste a qualquer dia. Tá bom. Então vamos começar a fazer as coisas aqui, ó. Vamos aqui primeiro você falar com esse cara aqui, ó. Que a gente, você tem que estar em uma boa forma pra bater ganhar do chão balão, que vai ser uma... um minigame que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Se a gente ganhar desse minigame, ele vai dar todo o dinheiro dele pra gente. Ó, oh, hein? Promessa é dívida, hein? Você vai dar o seu dinheiro pra gente, hein? Aí, entrando aqui, temos o In. Tá bom, deixa eu dar uma olhadinha aqui. O que, que a gente tem por aqui? Tá. Ah, temos os gatos aqui. Temos essa cama aqui que se você checar, aparece aí o Wonder Chef. Beleza, carbonara pasta, muito bem. Tá, manda os ingredientes pra gente. Vamos dar uma checagem nessa carbonara pasta aqui, que eu tinha me esquecido totalmente desse local quando eu tava treinando pra gravar. Tinha esquecido totalmente, pelo menos eu não deixei isso aqui passar. Cadê carbonara pasta? Cadê? Eu passei, eu devo ter passado. Será que é esse aqui? Caramba, esse item é bom, hein? HP e TP é muito... Oxe, esse item é muito bom. Muito, muito bom mesmo. É, acho que esse mesmo. O Carmanar é exatamente esse. Cara, item excelente esse aqui, hein? Recupera muito HP e TP. Tá bom. Ninguém reclama, não. E a gente consegue 1000 dinheirinho aqui. E aqui nada... Tá, aqui tem bom de gato. Eu quero ver se tem alguma coisa ali. Sai da frente, gato. Eu estou meio preso aqui. É impressão minha ou esse gato não vai me deixar sair daqui? Ah, sai. Oh, ah, sai. Isso, obrigado. Ah, isso aqui não é nada demais, não. Eu fiquei preso por causa de uns gatos e não era nada demais. Tá. Tá, você vai falar isso? Tá bom. Vamos ver quanto custa ficar aqui. 240 gaud? Tá bom, não é nada de muito caro, não. Tá, vamos subir aqui em cima. Tudo bem. Não vou falar com ela agora. Eu vou entrar aqui primeiro, deixa eu ver aqui. Tá, temos aqui, caro diário, é quente. Pensando bem, é quente, é quente, é quente. Tá bom, né? Tá, a gente vai ter alguma coisa por aqui, um honeyball, eu creio eu. Bem aqui, eu vou deixar esse guardado. E caso você ficar usando dois sefiras, você ganhe mais dinheiro, eu faço mais um sefira, beleza? Eu acho que aqui não vou precisar comprar nada, pelo que eu me lembre. É, eu já tenho tudo maximizado. E vocês estão vendo lá que eu ganhei uma quantidade exorbitante de dinheiro. 294 mil.
Beleza. A gente vai subir aqui. E bora comprar equipamento, armadura, vou comprar isso aqui. Esse Cross Helm eu não vou comprar ainda, eu devo ganhar depois. Mas caso eu não ganhe, eu compro depois. Esse Gold Simplet e Kite Shield eu já tenho. Então vai ser só isso. Vamos equipar aqui, aqui, tá, e Kill. É, esse Gold Simplet aqui, maravilha. Agora, armas. Tá, vamos comprar Dual Blade, Crescente Axe eu já tenho, vamos comprar isso. Pretty Witch, Gem Rod, beleza. E vamos equipar. Maravilha. Maravilha. Essa Dual Blade é excelente, ó. Aumenta as Last Thrust. Aumenta muito Thrust, pra falar a verdade. Então, bora. Já tava na hora de eu trocar, não é? Esse carinha aqui vai falar mais negócio de técnica avançada. Ele vai explicar sobre o final da batalha, como você, quando você vai ganhar XP e a pontuação que você falar embaixo, etc, etc, etc. Muito bem. Se você vier aqui, vamos ter uma área que eu vou fazer depois, beleza? Que é um local onde os cozinheiros se juntam para fazer uma competição. Tá, beleza. Eu vou entrar aqui dentro porque vamos ter coisa para a gente pegar. Mas a side quest de cozinhar mesmo, isso eu vou fazer depois, beleza? Tá, vamos esperar esse diálogo aí terminar. Tá, beleza. Muito bem. Então, bora entrar aqui. Vamos ter muita coisa para fazer aqui. Primeiro, vamos colocar mais perto que tá aqui. Pro paraíso, galera. Aqui você pode comprar tudo que é ingrediente que você precisa. Eu preciso de arroz. Preciso de ovos. Deixa eu ver. Preciso de mais tofu. Tá, preciso disso também. Tá, nessa parte é só isso. Deixa eu checar. Ah, esqueci de pegar aqui. Mais camarão, beleza. Agora vamos pro outro lado aqui. Pegar mais alguns vegetais. Beleza, vamos comprar aqui. Eu tô com dinheiro, então eu posso comprar tudinho. Tá, beleza, aqui já tem tudo. Eu posso comprar a Strawberry aqui também? Pra que eu vou ficar naquela mulher se eu posso comprar a Strawberry aqui também? Ah, fala sério, eu, hein? Qual é, jogo? Você poderia fazer melhor, hein? Aquela mulher lá que eu fui é totalmente inútil agora. Tá, beleza. Deixa eu ver se tem uma cozinha por aqui. Aqui não temos nada. Ótimo. Tá, entrando aqui. É a área de competição. Eu fiquei olhando aqui pra ver se tinha item, mas não achei nada. Então vamos sair daqui. Tá, ele vai falar com uma coisa de técnica avançada, né? Autocook. É, eu sei, você pode colocar. Você aperta quadrado no menu de cook, aí pressiona triângulo, depois quadrado pra fazer o autocook. Uma coisa que eu já sabia, mas que eu posso mostrar pra vocês. Vamos aqui no cook. Aí, ó, autocook aqui. Aí eu botei aqui o read pra cozinhar hambúrguer, hambúrguer automaticamente durante cada batalha. Mas eu não tô afim de fazer isso não, beleza? Você pode fazer isso pra você, acabou já cada batalha, você ficar recuperando TP e HP, esse tipo de coisa. E clicando aqui, temos mais um Wonder Chef, é claro, né? Por que não encontrar o Wonder Chef dentro de um restaurante, né? Já que ele é um chefe, né? Você espera encontrar ele nesse tipo de local. Beleza, e aprendemos então esse CFO de pasta que também é bem interessante, pra falar a verdade. A gente vem aqui, que eu vou mostrar pra vocês, ó. O CFO de pasta recupera uma larga quantidade de HP. Então temos CFO de pasta, temos Soft Cake. Ah, eu esqueci de comprar alguma coisa, tô vendo aqui. Soft Cake que aumenta TP.
E Carbonara, que recupera HP e TP. Muito bem, eu vou primeiro aqui em cima, depois eu vejo se faltou alguma coisa pra eu me comprar aqui. Tá, porque checando mais ou menos aqui, temos a lei número 20. Ótimo. Nada aqui, não dá pra entrar aqui. É, podemos sair daqui. Vou voltar na área aqui de dos chefes aqui vendendo ingredientes rapidinho. Pra ver se eu esqueci alguma coisa ou não. Que eu acho que eu esqueci. Ah, esqueci sim, ó. Beleza, tá, estamos safe aqui. Tá, posso sair daqui. Agora sim, vamos naquela mulher aqui em cima. Você, quando você pega, coleta lens, você fala com essa mulher aqui pra trocar pelas recompensas, beleza? Beleza, tenho 10 lens, agora eu posso pegar esse item, Combo Command. É um acessório que eu vou explicar pra vocês daqui a pouco pra que serve. Agora eu peguei mais 20. Agora eu vou pegar essa Enfigo e Cape. Beleza. Se eu coletar mais 10, ela vai me dar um item especial. Então, muito bem. Vamos aqui no Equipe, Read. Tá, cadê? Combo Command. Você equipando esse amuleto aqui, você vai executar técnicas especiais se você ficar colocando comandos. Beleza. Vou testar isso aqui depois, tá bom? Eu vou colocar esse Protect Ring aqui no Reach, que vai reduzir dano físico em 10%. Tá, e agora vamos pro Kyo. Vou tirar essa capa dele aqui e dar essa Infig Cape aqui. Que ela protege você contra Claymores de Enfria, mas é fraca contra Terra, Fogo e Trovão. Tá vendo aqui? Ela é resistente ao vento, água e fogo. Então, Enfria, esse acessório aqui é muito bom. Podem ter certeza. Tá, deixa eu ver aqui que parte eu tô agora. Deixa eu descer aqui. Não, aqui ainda não. Vamos pra cá primeiro antes que eu me esqueça. Olha o que nós temos aqui, ó. Encontramos a Catrina de novo. A última vez que a gente encontrou ela foi em Barulho. Agora ela veio parar em Chambas. Rapaz, que é isso? É, não faz tanto tempo assim não, minha filha, pra dizer a verdade, tá? Agora você sabe como chegar lá, né? Bora ver, né? Vamos ver. Tá bom. 30 mil gold por uma roupa de Roachin, sendo que o Reed e a Faria tem? Que isso? Roupa cara pra caraca, que isso? Existem roupas tão caras desse jeito? Ah, eu não sei não, que isso? Ai, ai, é claro, né? A vendedora quer que ela compre, tá tentando empurrar a venda aí, mas coitada, a Catrine não tem dinheiro, é muito caro isso aí, e como a Fara tá falando, ela não vai precisar mesmo, não. Aí a Fara se zaga, fala, não, obrigado. Ah, mas a gente pode fazer em 12 parcelas, ela fala, não, obrigado. Ah, eu tiro 50 gauss do preço, como se fosse fazer grande diferença, ela fala, não, obrigado. É, minha filha, deixa pra lá. Esquece, dessa vez não rolou não, minha querida. Então, muito bem. Tá, vai pra lá, minha filha, e tenta chegar em Fira dessa vez, tá? Muito bem, se a gente vir aqui, temos coisinhas pra comprar também. Vejamos, o White Cup que eu já tenho, vou comprar um Silk. Não, fica até equipado ali, pelo que eu tô vendo, então eu preciso comprar. Dois Blue Ribbons, essa Later Cape já tenho uma e... Kitchen Mitten também. Agora vamos equipar. Fara. Kitchen Mitten. É resistente a fogo, por isso que eu comprei isso aqui. Agora deixa eu ver. Blue Ribbon, maravilha. É, Meredith. Aqui temos o Kitchen Mitten também. E Blue Ribbon. Agora eu já tenho três personagens com resistência... Com proteção a fogo, melhor dizendo. Isso vai ser bom para a próxima área que a gente vai. Ah, aqui não temos nada. Beleza, bora agora para a parte final desse local aqui, que é aqui embaixo. Cheque essa fonte aqui. Para achar mais uma lente. Agora temos 21 e vamos descer aqui. Para encontrar essa Elven Boots, que é um acessório
Cadê Elven Boots? Bem aqui, ela vai aumentar a sua velocidade de movimentação durante a batalha. Você pode usar isso aqui para fazer um minigame que a gente vai fazer agora, ó. Que tá bem aqui, ó. Fala com esse cara pra gente enfrentar esse chão balão aí. Muito bem, vamos jogar aqui. E eu ver as instruções aqui. Vamos ouvir as instruções. Ataque e destrua todos os objetos voadores. E termine antes do tempo limite para vencer. Beleza, entendi. Então a gente tem que destruir todos os objetos que estão voando. Antes do tempo limite, beleza? Beleza, eu tenho que fazer isso aqui em menos de 4 segundos e 83 centésimos. Então, bora! Ah, que isso? Passou direto? Tá bom, tá bom. Tá legal, vamos tentar de novo. Tá, galera, é o seguinte, você pode usar suas skills aqui que vai ficar bem, bem fácil, mas eu não mirei bem o Tempest Strike. Muito bem, eu vou tentar aqui de novo e eu vou cortar caso eu fique perdendo e vocês vão ver a vez que eu conseguir, beleza? Muito bem, até lá! Agora foi, tenho certeza. Tenho certeza que foi. Ih, 3 segundos. Easy, easy. Viu, agora eu mirei melhor. E precisei cortar e foi-se. Foi-se uma. Mas temos mais gemas para enfrentar. Vamos enfrentar o segundo agora. Beleza. Agora foi com certeza, aí, 2 segundos, easy, easy, agora eu usei Demon Twist, galera, agora sim, isso aí, tive que ficar tentando um pouco, mas foi, eu pensei, por que não usar Demon Twist, né, e deu certo, muito bem, vamos pro próximo nível agora, espero conseguir de primeira agora. Não vou conseguir de primeira, mas neve. Ih, 4 segundos? Tá bom. Pensei que ia ser de primeira, mas foi. Caramba, isso foi fácil, hein? Muito fácil. Era 6 segundos que eu tinha que fazer, mas tá bom, né? Eu pensei que eu ia falhar miseravelmente. Muito bem, qual é o próximo nível? Tá, beleza. Vamos jogar aqui. 7 segundos, tá bom. Don't let your guard down yet. Aê, finalmente, agora foi. Eu, hein, fala sério, demorou, mas foi. Ótimo, ainda não terminamos ainda, próximo nível. Acho que agora... eu vou ter que usar o Spiral Attack. Vamos ver. Muito bem. 6 segundos. Bora. Spiral Attack. Tip and strike. Sacanagem. No problem. Ah, mas foi. Tá bom, tá bom, tá bom. Foi, né? Foi. Tá bom. Ai, ai, ai. Isso aí. Pronto. Consegui. Ótimo. Conseguimos aí o Rei dos Balões. Tá, beleza. Então no último você usa Spiral Attack combinado com Tempest Strike e você consegue fácil. Para esses desafios você usa Demon Twist, Spiral Attack e...
Tempest Strike, isso. Spiral Attack, Demon Twist e Tempest Strike. Essas três skills você usa que você ganha esse desafio aqui mole. Muito bem, mais nada por aqui, creio eu. Agora vamos subir aqui. Aí, querido. Você falou que ia me dar todo o seu dinheiro se eu ganhasse o negócio, não é? Pois bem, ganhei. Pode me dar. Sim. Isso, me dá, me dá. Só isso? Mas que porcaria, rapaz. Eu, hein, esperava mais. Até porque é NPC, né? Você não vai esperar NPC ter muito dinheiro, não é? Mas muito bem. Já finalizamos, então, esse local por hoje. E esse Dark Ball não saiu daqui, hein? Caramba, itemzinho mais... mais infestante aqui, hein? Mas muito bem. É isso aí, galera. Nos vemos nos próximos vídeos e até breve.